Caramba, né? Ei, E tá para abaixo, onde é que tá, ele você fica? cair ele. Vai, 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 vai. Mais um, para deixa eu acelerar que passa. Passou. Passou ainda? Passou. Passou da porta. Ai, minha gente, tá ajudando a minha gente. Corre lá. Eu não aumento ele. Ele passa. Ah, ele tá chegando pra perto. Não, minha gente, não vai nada. Ele já passou, mas passou perigoso é do lá. perigo.